perspectivas para um clube como o Chaves tem de ser sempre o objetivo de subida. Quem ficou e quem vem tem que ter esse objetivo em mente. E quem vier de novo vai reparar que isto é um grande clube e as ambições têm que ser muito altas. Quem vier tem que vir com o objetivo de tentar ajudar e colocar os Chaves no lugar onde merece e nunca devia ter saído. E vão sentir que aqui é um clube onde existe responsabilidade, onde as pessoas exigem que os jogadores deem o máximo de si e que também estão sempre disponíveis também quando precisamos para nos apoiar. Temos que mudar o chip, como disse, e pensar já na próxima época, que é voltar a meter os Chaves na Primeira Liga, porque toda a gente sabe que o Chaves é uma grande instituição, um grande clube, tem grandes adeptos e tem que ser esse o nosso pensamento, não pode ser outro. Estive reunido com as pessoas do Chaves e senti que ia ser um projeto aliciante e que o objetivo ia ser claramente subir outra vez e acho que o melhor para mim foi ficar para poder ajudar os Chaves a voltar ao escalão principal do futebol português. É um projeto aliciante, né? Sei da história que é o Chaves, é um clube com muita história e vem com muita vontade e, como eu disse, muita ambição de poder ajudar o Chaves a subir de divisão outra vez. O segredo é a união, né? A união dentro do Balneário. Isso é fundamental, uma equipe que quer alcançar os objetivos. E penso que vamos fazer isso e vamos conseguir nosso objetivo, que é chegar à Primeira Liga outra vez.